O adversário surpreendeu 2-0. O que você acha que vai ser agora no segundo tempo? Vai fazer algumas modificações aí o técnico do Teresa ou não? Bom, a gente vai ter que ouvir o que o professor tem a passar, né? É um resultado que a gente não esperava, até pelo fato de a gente estar jogando pelo empate. O time deles foram felizes e, teoricamente, 2-1 nosso, né? Individual. Futebol é coletivo, então nós vamos abraçar ali o companheiro, procurar acertar aí, vamos melhorar isso no último passo. Para a gente poder finalizar com perfeição aí, primeiro diminuir o placar para 2-1 e possivelmente aí o 2-2, que para nós já é o suficiente. E se der, a gente vira o jogo. É isso aí, Alessio. Vai lá pro segundo tempo, boa sorte. É.